IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, apresenta Sementeira Cristã. Oferecimento, escritório modelo, contabilidade, informática, serviços de despachante, pegue leve, distribuição e supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Senhor Jesus, rogamos a Tua bênção para o nosso encontro desta manhã. Concede-nos a possibilidade e o melhor dos sentimentos para que conjuguemos santificados esforços rumo à iluminação das consciências. Nós Te suplicamos, orienta-nos e inspira-nos a que sejamos instrumentos, ainda que humildes, da divulgação do Teu Evangelho de paz e de luz. Sublime Educador das nossas almas, concede-nos ainda, a nós e a todos os nossos irmãos, as bênçãos da conduta pacífica e fraterna, para que reine a paz e a fraternidade em todos os corações. O nosso fraternal bom dia a todos. Bom dia, Mara Rita. Bom dia, Eurípides. Bom dia, Luiz Gabriel. Bom dia para vocês, bom dia, ouvinte da Rádio Imperador. O nosso programa tem o áudio e a sonoplastia através do nosso amigo Luiz Gabriel. Onde quer que você esteja, ouça o Sementeira Cristã. Também pela internet, em tempo real, www.radioimperador.com.br ou a qualquer hora www.idefran.com.br, a nossa primeira sessão. Os Espíritos Superiores respondem. De O Livro dos Espíritos, a questão número 159, a pergunta: que sensação experimenta a alma no momento em que se reconhece no mundo dos espíritos? A resposta: depende. Se durante a vida tiver feito mal, com o desejo de fazê-lo, no primeiro momento se sentirá envergonhada de tê-lo feito. Para o justo é bem diferente. Ele se sente como aliviado de um grande peso, pois não teme nenhuma censura. Na sessão destinada a responder a perguntas dos ouvintes, hoje a nossa prezada Karina, do Residencial Paraíso, que será atendida. A Karina perguntou: o perispírito fica marcado pelos traumatismos cranianos recebidos pela pessoa que morre em acidentes violentos? Vamos saber aqui um pouquinho, Karina, mas a resposta virá no final deste programa. Ante as indagações que persistem nas casas espíritas a respeito da influenciação espiritual, muitas vezes danosas, em razão da maneira como se conduzem os pacientes no cotidiano de suas vidas, vamos tratar hoje neste programa da questão da mediunidade, porque todos sabemos que ninguém está livre da parceria espiritual na sua maneira de agir e pensar. Esclarecemos até mesmo questões que envolvem manifestações espirituais ou mediunidade e suas implicações na saúde das pessoas, quer sob o aspecto psíquico, quer no aspecto físico. Tem muita razão aqueles que indagam porque sofrem ou, em algum momento,
passaram a sofrer alterações no seu estado de saúde geral ou apenas psíquica, o que invariavelmente lhes assinala certos graus de mediunidade. Há que se levar em consideração que os efeitos da influência espiritual pode levar o influenciado a sofrer mais ou sofrer menos, segundo o grau de conhecimento que detenha sobre as implicações da mediunidade. Independentemente das religiões que professam, muitos se referem aos males advindos das más influências dos espíritos como obsessão, o que realmente acontece. Daí, a necessidade de conhecerem a sua verdadeira natureza. Sabe-se que a quase totalidade das consultas que se realizam nas casas espíritas, junto aos grupos de atendimentos fraternos, constituídos de pessoas caridosas que se prestam a atender e orientar, o quanto podem, a irmãos nossos achacados com problemas psíquicos que muitas vezes passam a afetar-lhes também a saúde física, quase todos se reconhecem médiums mais ou menos ostensivos, cujos efeitos lhes incomodam, porque, por ignorância, não dão o destino natural. É disso que resultam os pequenos problemas e grandes problemas da humanidade, no que diz respeito a desequilíbrios de ordem psíquica, afetando relacionamentos afetivos, profissionais e muitos outros, além do sofrimento que impõe em diversificadas formas de enfermidades do corpo físico. Por isso, havíamos, ao iniciarmos este programa, afirmado que muitos sofrem ou, em algum momento, passaram a sofrer certas alterações no seu estado de saúde geral, o que invariavelmente lhes assinala certos graus de mediunidade. Independentemente das religiões que professam, muitos se referem aos males advindos das más influências dos espíritos como obsessão, o que realmente acontece. Daí, a necessidade de conhecerem a sua verdadeira natureza. É por isso também que as casas espíritas se ocupam da realização do chamado atendimento fraterno, sob os cuidados de pessoas caridosas que se prestam a atender e orientar irmãos nossos que, por um descuido de conduta, sem que se pautem na certeza da fé e sem que se dediquem ao bem, se deixam achacar por problemas psíquicos ou espirituais que, via de regra, acabam por lhes afetar também a saúde geral. Agora, breve interrupção no assunto de hoje. É o nosso momento musical para reflexão. Vamos ouvir de Marisa Naline, Vinícius, Ana Lívia e Paulo Sérgio, nas vozes de Vera, Carlos de Russi, Marcos Russi e Ana Lívia, Brilho da Luz. Porque não deixa brilhar? Recebeste o dom do amor, não guarde no porão. A fala encanta e o som da voz pode cantar. A fala encanta e o som da voz pode cantar. Luz é feita pra brilhar, feito a lua iluminar. Luz é feita pra brilhar, feito a lua iluminar. Luz é para irradiar.
fazemos questão de frisar que as questões que envolvem influências espirituais são perfeitamente evitáveis pela boa conduta, sem o que acabam por resultar em pequenos e grandes problemas para a humanidade no que diz respeito a desequilíbrios de ordem psíquica, afetando relacionamentos afetivos, profissionais e muitos outros. Para maior entendimento da etiologia dos males que nos afligem, vamos explicar em termos simples como tudo isso acontece. Lembremos que somos compostos de três elementos: espírito, perispírito e corpo físico. O espírito somos nós mesmos. É nossa individualidade, a nossa essência. É a parte de nós que pensa e sente. É o nosso eu. O perispírito é um corpo fluídico que tem a forma do corpo físico e liga este corpo físico ao espírito ou vice-versa durante a vida física. E o mecanismo da mediunidade tem muito a ver com tudo isso. Certo, Mara? Certíssimo, Eurípides, claro. E mediunidade é uma realidade histórica. Sim. Ela existe desde que existe o homem. O Velho Testamento registra fenômenos que lhe diziam respeito, assim como registra o Novo Testamento, como alusões à ação do próprio Cristo que, ante o sofrimento dos homens, assim se expressava. Prefaciando o livro Mecanismos da Mediunidade, do autor espiritual André Luiz, psicografado por Chico Xavier e Valdo Vieira, Emmanuel, o mentor espiritual do Chico, disse naquele livro que toda a passagem do Mestre inesquecível entre os homens é um cântico de luz e amor, externando-lhe a condição de médium da sabedoria divina, ou seja, médium de Deus. E continuando-lhe o ministério, os apóstolos que se lhe mantiveram leais converteram-se em médiuns notáveis. No dia de Pentecostes, quando, associadas às suas forças, por se acharem todos reunidos, os emissários espirituais do Senhor, através deles, produziram fenômenos físicos em grande quantidade. Historicamente, em Atos dos Apóstolos, vemos que desde então os eventos de intermediação para eles se tornaram habituais e espíritos materializados os libertaram da prisão injusta. É exatamente o que se vê do capítulo 5, versículos 18 a 20. Já de acordo com o capítulo 3, versos 4 e 6 a 6, o magnetismo curativo era vastamente praticado pelo olhar. Mas a afirmação que nos merece atenção especial é a de que alguém poderia curar pelo simples olhar. E já no capítulo 9, versículo 17, completa para afirmar: e pela imposição das mãos. Ou seja, o passe curativo. Exatamente. E assim, vemos que nos Atos dos Apóstolos há abundante informação sobre manifestações mediúnicas. No capítulo 8, versículo 7, capítulo 9, versículos 3 e 7, capítulo 11, 13 e 16, é igualmente pródiga a presença de informações sobre fenômenos mediúnicos. É assim, ouvintes, que a mediunidade vem, ao longo dos tempos, sendo objeto ou de admiração, ou de respeito, ou até de incompreensão. Todavia, atualmente, tanto ela quanto o Espiritismo como um todo universalista, isto é, interativo com a realidade das leis da natureza, que são as leis de Deus,
passam a ser objeto de grande respeito, conquanto se lhes continua opositora à ideológica resistência de certas religiões voltadas para os cofres em detrimento da caridade. Este programa, que vem demonstrando grave preocupação ou interesse pelas questões que envolvem fenômenos de manifestações espirituais ou mediúnicos, esclarece que isso decorre de haverem em determinado momento das suas vidas passando a sofrer ou a presenciar sofrimentos ou alterações significativas no estado de saúde psíquico ou mesmo físico e emocional, o que invariavelmente lhes assinala certos graus de mediunidade que, por falta de conhecimento, causam padecimentos que representam verdadeiros chamamentos à realidade do espírito. Evidenciam-se, então, as fontes da maioria dos problemas da humanidade no que diz respeito a desequilíbrios de ordem psíquica ou física. E aqui repetimos, afetando relacionamentos familiares e sociais e desestabilizando trabalhadores. A sociedade humana é dotada de condições psíquicas capazes de realizar o que classificamos de natural, porque está no âmbito da apreciação dos nossos sentidos físicos, e de realizarem também aquilo que, conquanto seja também natural, muitos classificam impropriamente de sobrenatural ou metapsíquico, ou seja, o intercâmbio com os espíritos. O Livro dos Médiuns, de Allan Kardec, esclarece tudo sobre mediunidade, informando que esta faculdade nasce com o ser humano e está ligada inseparavelmente ao homem. Por isso, o codificador do Espiritismo assevera que a mediunidade não constitui privilégio para ninguém e apresenta uma variedade infinita de matizes. É deste importante tema que continuaremos a tratar, mas agora, o nosso momento musical mediúnico, autoria do Espírito de Noel Rosa, pela psicografia de Marta Galego Tomás, na voz de Magali, Astro Maior. O homem já foi à lua e ficou desiludido, vendo a terra tão pequena, voltou triste e abatido. O homem já foi à lua e ficou desiludido, vendo a terra tão pequena, voltou triste e abatido. O homem já foi à lua e ficou desiludido, vendo a terra tão pequena, voltou triste e abatido. E o astronauta agora ensina seus irmãos que pra melhorar é preciso amar. E o astronauta agora ensina seus irmãos que pra melhorar é preciso. Jesus, o astro maior, se fez homem pela terra, nos mostrando que o melhor é a paz que o amor encerra. E pra gente conseguir a própria evolução, se a cabeça está no céu, os pés estão no chão. E o astronauta agora ensina seus irmãos que pra melhorar é preciso amar. E o astronauta agora ensina seus irmãos que pra melhorar não é preciso subir tanto para os astros poder ver, porque a chuva das estrelas está para acontecer. Não é preciso subir tanto para os astros poder ver, porque a chuva das estrelas está para acontecer. Até a estrela d'alva desceu lá do céu para enfeitar a nossa Vila Isabel. Existem pessoas nas quais a faculdade mediúnica se mostra bem caracterizada. Em outras, não é sequer percebida, mas existe.
A mediunidade não é percebida em todos os homens da mesma maneira, porque decorre das condições pessoais e até biofisiológicas, mas, sobretudo, dos seus compromissos reencarnatórios. E é imperioso que se diga que a mediunidade não depende do grau de moralidade do médium, porquanto a atividade mediúnica empregada em todos os níveis de educação e principalmente de moralidade. Quem não sabe existirem aqueles médiuns que até se tornam famosos por aceitar incumbências escusas, tais como bisbilhotar a vida alheia ou fazer o mal sob encomenda e remuneração? É por isso que se sabe existirem grandes médiuns de elevada envergadura moral, como existem aqueles que não se dotam do mínimo de moralidade, preferindo levar vantagens materiais na forma de ganhos amoedados. A mediunidade não depende de sexo, idade ou temperamento, sendo encontrada em todas as categorias de indivíduos, desde a mais tenra idade até a idade mais avançada. Se é uma faculdade irrestrita, muitos são médios e se sentem influenciados com facilidade, sem que saibam como evitá-lo ou como aplicar a faculdade em proveito de outrem. Para o exercício da mediunidade, a fé não é condição rigorosa. Secunda-lhe os esforços, mas não é indispensável. A pureza de intenção, a boa vontade, bastam para o seu exercício, até mesmo a serviço da cura. Tem-se visto pessoas incrédulas escreverem com extrema facilidade, enquanto crentes e sinceros não o conseguem, o que prova que esta faculdade se prende a uma disposição orgânica. Bem o explica o Livro dos Médiuns, especialmente no capítulo 27, item 208. A natureza é perfeita, não é mesmo, Mara? Claro. Nada lhes falta para atender o escopo supremo da lei divina, que é o aperfeiçoamento do espírito imortal. Entre a infinidade de elementos que lhe compõem os recursos a atender em tal desiderato, está a possibilidade de comunicação entre os vivos e os chamados mortos. Imaginem o tamanho da nossa felicidade ao sabermos que isto é possível. O agente é o fluido do perispírito, Eurípides. É o fluido que torna isso possível. Este último, o perispírito, é o elemento intermediário que acopla o espírito ao corpo físico e continua servindo ao espírito no mundo que é próprio, entre uma e outra encarnação, até que, com a suprema evolução dele, não mais necessite de reencarnar, mas continua em comunicação com os encarnados. A ligação mediúnica ocorre entre o perispírito do comunicante e o do médium. Agora, atenção para algumas falsas expressões comumente vistas e ouvidas nas comunicações mediúnicas. Gesticulação, trejeitos, fungação, gritos, choros, risadas, bater de mãos e de pés e até sotaques em idiomas estrangeiros, mas falando na nossa língua. São atitudes decorrentes da má educação do médium, razão pela qual se recomenda que todos os médiums devam estudar, com muita seriedade, pelo menos as obras que dizem respeito à faculdade mediúnica. Ao tratar da afinidade que deve presidir a relação entre médium e espírito, o espírito André Luiz, pela psicografia de Chico Xavier, no livro Mecanismos da Mediunidade, fala de gerador mediúnico.
Diz ele que idealizamos o fluxo de energias mento-eletromagnéticas, ou fulcro, de ondas da entidade comunicante e do médium, como dois campos distintos, associando valores positivos e negativos, respectivamente, com uma diferença de potencial que, em nosso caso, constitui certa capacidade de junção por afinidade, por sintonia vibratória. A existência do que poderíamos comparar a um fio condutor de um para o outro, que no intercâmbio mediúnico representa o pensamento de aceitação ou adesão do médium, e a corrente mental se improvisa em regime de ação e reação, atingindo-se o necessário equilíbrio entre ambos e anulando-se desde então a diferença existente pela integração das forças conjuntas em clima de afinidade. Se quisermos sustentar o continuismo de semelhante conjugação, é imprescindível conservar entre os dois um gerador de força, que na questão em análise é o pensamento constante de aceitação da personalidade mediúnica. É através do liame mediúnico, devidamente estabelecido, que se evidencia incessante o fluxo de energia conjugada entre espírito e médium, porquanto a corrente de forças mentais, destinada à produção desse ou daquele fenômeno ou serviço, circulará no condutor mediúnico, em razão do campo de energias mento-eletromagnéticas existentes entre a entidade comunicante e a individualidade do médium. São considerações que se nos parecem um tanto complexas, mas querem nos dizer que entre o médium e o espírito comunicante é necessário que exista um gerador de forças capazes de garantir a ligação de afinidade energética entre ambos, e que esse gerador é o pensamento. Em princípio, trata-se de doação completa da caridade mediúnica em favor de uma comunicação perfeita e tornada possível graças à vontade do médium. Estamos apresentando Sementeira Cristã. Oferecimento: Escritório Modelo Contabilidade, Informática, Serviços de Despachante, Escritório Modelo Centro e Estação, Pegue Leve Distribuição e Supermercados, Cesta Básica, Produtos de Limpeza, Descartáveis, Sucos em Pó e Líquidos. Melhores preços para a sua empresa. Distribuição: Rua Carlos de Vilhena, 4270, Vila Imperador. Televendas: 16-3707-2870. Loja Estação, Rua Voluntário Mário Mazini, 1902. Fone: 16-3723-2888. Escolas Pestalozzi, Educação Infantil, Ensino Fundamental, Ensino Médio. Agende uma visita. Fone: 3711-0100. Pestalozzi educa, humaniza e faz crescer. Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre. Acesse www.pestalozzi.com.br. Grafimpress, o verdadeiro papel da impressão. Rua José Bonifácio, 361, Vila Nicácio, 3722-0410 e 3722-0418. Panificadora Pão Nosso, Rua Padre Anchieta, 2163, Centro, 3722-2933, com estacionamento para clientes. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, Major Claudiano, 2181, Centro, www.idefran.com.br. O circuito mediúnico, isto é, a ligação entre o espírito e médium, expressa uma vontade e apelo e uma contra-resposta, respectivamente, no trajeto de ida e volta, definindo o comando da entidade comunicante e a concordância do médium,
fenômeno exatamente aplicável tanto à esfera dos espíritos desencarnados quanto à dos espíritos encarnados. É exatamente por isso que se exprime conjugação natural ou provocada nos domínios da inteligência, na realização dos serviços de associação, assimilação, transformação e transmissão da energia mental. O instrumento indispensável para a realização da interação psíquica se situa nos cérebros envolvidos. Do que se conclui que, da parte do espírito encarnado, a possibilidade da comunicação mediúnica parte do fato de contar com certas particularidades endocrinológicas e nervosas, isto é, envolvendo nervos e glândulas na personalidade do médium. O espírito que deseja comunicar-se procura um indivíduo apto a receber-lhe as impressões e a servir-lhe, nem sempre em estado de plena consciência. A ligação é feita de acordo com o grau de afinidade existente entre ambos. Os espíritos se manifestam de maneiras diversas, mas os médiuns se agrupam em duas categorias. Os conscientes, melhor, os inconscientes e os facultativos. Os inconscientes agem por iniciativa dos espíritos e os facultativos por iniciativa própria. Todos os gêneros de fenômenos espíritas podem produzir-se pelos médiuns. A ignorância e a incredulidade têm-lhe atribuído um poder sobrenatural e, segundo os tempos e os lugares, eles têm sido considerados santos ou feiticeiros ou visionários, mas são simples instrumentos de manifestação mediúnica. Segundo os efeitos apresentados, os médiuns são divididos em duas grandes categorias. Médiuns de efeitos físicos e médiuns de efeitos intelectuais. Particularmente, aptos para a produção de fenômenos materiais, como os movimentos dos corpos inertes, os ruídos, são os denominados médiuns de efeitos físicos. Entre os médiuns pode haver a divisão entre médiuns facultativos, que são os que têm consciência da sua faculdade de produzirem fenômenos espirituais pela própria vontade, e os médiuns involuntários, cuja influência se exerce mesmo que não a queiram. Esses fenômenos podem ser espontâneos ou provocados, mas sempre com o concurso voluntário ou involuntário dos médiuns dotados dessa faculdade especial. O agente espiritual dessas manifestações é geralmente de ordem inferior. Os espíritos elevados se ocupam de manifestações inteligentes, instrutivas. Os médiuns mais aptos a receber e transmitir comunicações inteligentes são os de efeitos intelectuais. Excluindo-se o serviço de mediunidade socorrista, em que o médium se presta a dar passividade a espíritos de todos os naipes, com a finalidade de prestar-lhes socorro caridoso, temos de considerar a afinidade, quer dizer, a semelhança de carga psíquica, ou seja, das implicações do pensamento. A lei da afinidade moral é a seguinte: indivíduos de ordem moral igual se atraem e de moral contrária se repelem. Esta lei rege nossas relações sociais, tanto para os encarnados como para os desencarnados. É justamente pensando nessa condição que poderiam perguntar o que pode estar ocorrendo com médiuns que se dedicam à prestação de serviços escusos e imorais, de que resultam prejuízos a alguém, Mara? É muito sério, né, Eurípides? A mediunidade é faculdade que todos temos, em algum grau de desenvolvimento, tanto nos ligando àqueles que nos são afins, quanto nos repelindo dos que nos são contrários. E é melhor que a utilizemos para o bem. É aí que reside a grande inconveniência de nos mantermos em má conduta, o que nos ligaria implacavelmente
com os espíritos trevosos. E disso decorre também, automaticamente, que aqueles que se conduzem no bem, na prática da caridade, no perdão incondicional, enfim, na conduta reta, se garantem assistidos por bons espíritos. Quando dissemos que tudo isso se dá de forma automática, queremos dizer que decorre da lei de afinidade. Isto é, vinculam-se automaticamente os que vibram moralmente na mesma frequência, na mesma dimensão, ou seja, aqueles que se situam na mesma faixa vibratória. Se ocorre de um espírito desencarnado vingar-se de prejuízos que julga ter sofrido no passado, é possível que a facilidade de aproximação o leve a causar sérios danos à saúde física e mental do encarnado. Quando dissemos no início deste programa que o maior inimigo da humanidade é o desinteresse pelas boas maneiras de se conduzir, isto é, a ânsia incontrolável de satisfazer seus interesses escusos e imediatos, estávamos afirmando com todas as letras que, com esta maneira de agir, estamos nos mantendo como presas fáceis dos nossos inimigos de vidas passadas, que nos alcançam com facilidade e nos fazem o mal que desejam, já que, para eles, fica muito fácil atingir-nos por força da semelhança na qualidade moral, porquanto da sintonia vibratória. Uma vez atingidos pela facilidade oferecida pela sintonia vibratória entre nós e os nossos inimigos, males de variada natureza podem nos impor sérios embaraços à vida conjugal, familiar, social, profissional, sem contar a enorme variedade de enfermidades físicas que se desenvolvem a partir de desequilíbrios psíquicos provocados pela maldosa intenção dos espíritos que nos perseguem. Isso tem muita razão de ser, porque essas pessoas sofrem ou, em algum momento, passaram a sofrer certas alterações no seu estado de saúde psíquica ou mesmo física e emocional, o que invariavelmente lhes assinala certos graus de mediunidade, de cujos efeitos padecem por exclusiva falta de conhecimento. Já o dissemos, independentemente das religiões que professam, muitos se referem a esses males realmente como obsessão, sem, contudo, conhecerem a sua verdadeira natureza. Repetimos o que já dissemos, a título de esforço orientativo, que a quase totalidade das consultas que se realizam nas casas espíritas, junto aos grupos de atendimento fraterno por irmãos nossos com problemas psíquicos, que muitas vezes passam a afetar-lhes também a saúde do corpo físico, referem-se a problemas de mediunidade que, por ignorância, não aplicam o tratamento como convém. Reparemos em torno de nós a ignorância, a miséria, as lágrimas, as feridas, as dores, os erros. Os espíritos agem para o bem ou para o mal, conforme seja a nossa qualidade moral. Se fazemos o bem, se temos fé em Deus, em Jesus, somos bem assistidos pela espiritualidade elevada e caridosa para conosco. Mas, se somos maus, se não temos fé em Deus, em Jesus, a nossa conduta nos proporciona vibrações que nos mantêm sintonizados com uma espiritualidade inferior, má, perversa. E é daí que nos vêm as perseguições, a influenciação maldosa, a nos impor doenças físicas ou outros tipos de aflições, como desconforto moral ou mesmo prejuízos outros, como desemprego, inimizades, etc., etc., Mara. Por isso, Eurípides,
Sejamos bons. Tenhamos fé em Deus, em Jesus, na espiritualidade iluminada e caridosa para conosco. Leiamos, estudemos, vivenciemos, sintamos e apliquemos o Evangelho de Jesus e encontraremos o caminho, a verdade, a vida, que é Ele próprio, Jesus, de forma a nos garantir felicidade verdadeira, porque ainda que continuemos sofrendo por conta das nossas imperfeições, saberemos que somos nós mesmos os agentes causadores dos nossos próprios problemas e, com isso, corrigindo-nos a conduta, haveremos de um dia ver-nos livres desses sofrimentos. Com este prefixo musical, Sementeira Cristã apresenta Em Nossa Dimensão, trazendo notas, notícias, informações e divulgação de eventos e promoções de interesse das instituições espíritas de Franca e região. A apresentação é do companheiro Vicente Benatti. A área da Infância e Juventude do Conselho Federativo Nacional da Federação Espírita Brasileira convida os coordenadores e assessores regionais da área de Infância e Juventude e respectivos representantes para o Encontro Nacional da Área de Infância e Juventude, que ocorrerá em Brasília, Distrito Federal, no período de 17 a 19 desse mês. Ocorrerão debates e trabalhos em torno do tema central, porque se a trombeta der o sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Leia a edição de julho do suplemento USE Franca, Jornal da Nova Era, de Franca, órgão mensal de divulgação espírita. Veja as principais manchetes. Entrevista com Gilmar Antônio da Silva. É correto um centro espírita marcar dia e hora para que se receba uma mensagem psicografada de um ente querido falecido? Ódio, intolerância religiosa e homofobia. Sandro Luiz Fernandes é reeleito presidente da USE de Franca. A Mocidade Espírita André Luiz Meal, 45ª Semana Regional Espírita. 45ª Semana Regional Espírita. A USE Regional de Franca promove a 45ª Semana Regional Espírita, que tem escopo principal o intercâmbio entre os centros espíritas jurisdicionados numa troca altamente produtiva de informações e conhecimento. A semana começará no próximo 19, estendendo até o dia 25, e enfatizará 150 anos do livro Céu e Inferno, de Allan Kardec. 19ª Invipa, Encontro do Vicente de Paulo. Promovido pelo Templo Vicente de Paulo, o evento terá início no dia 11 e acontecerá em dois finais de semana. No dia 11, seminário a cargo do Dr. Severino Celestino da Silva, de João Pessoa, Paraíba, sobre o tema O Evangelho e as Origens do Cristianismo, das 14 às 17 horas, no Templo Espírita Vicente de Paula, Rua Floriano Peixoto, 2267, Centro. No mesmo dia, às 20 horas, no mesmo local, o Dr. Severino Celestino proferirá a palestra sobre o tema Jesus, a Luz do Mundo. No dia 12, domingo, o meu Dr. Severino, às 9 horas, dará continuação ao seminário O Evangelho e as Origens do Cristianismo. No dia 18, também, no Templo Vicente Espírita, Vicente de Paula, palestra a cargo do nosso ilustre confrade Maurício Keller, de Goiânia, Goiás, sobre o tema Brilhe a Vossa Luz. E no dia 19, domingo, o confrade Maurício Keller ministrará o seminário sobre o tema Um Despertar da Consciência, das 9 às 12 horas. Mas agora, atente para o local. Núcleo Assistencial Avelina Maria de Jesus, Rua Leli Antunes de Paula, 1844, no Jardim Areoporto 3. Fume jogo. Se não nos convém, reunamos-nos para vencê-los. Franca conta com um caminho seguro a conduzir fumantes e jogadores à superação da grave viciação que os acomete. Livrar-se dos vícios escravizantes, jamais resultará de imposições vindas de fora,
mas de decisão daqueles que, movidos pela certeza dos prejuízos que lhes são causados à saúde física e moral, deixam-se impressionar pelos valores efetivos em lugar de severas restrições que os vícios lhes impõem. Fale com Célio Barçanufo pelo telefone 9090-3017-8820. Falemos do sétimo encontro ESD, Estudo Sistematizado da Doutrina Espírita. O evento será nos dias 25 e 26 e se realizará em São José do Rio Preto. Informações e inscrição, vejam www.usesp.org.br ou pelo e-mail epmesd@usesp.org.br. 19º Encontro em LIP, Encontro Nacional de Historiadores e Pesquisadores do Espiritismo. Tema central, panorama atual das pesquisas científicas sobre a reencarnação. Dia 29 a 30 de 2015. Inscrição e local. USE, União das Sociedades Espíritas do Estado de São Paulo, Rua Gabriel Pisa, 463, Santana, São Paulo. Telefone, área 11-2950-6554. A seguir, no Sementeira Cristã, Claramente Vivos. Hoje vamos ouvir mensagem que fora dirigida aos seus queridos familiares, especialmente aos seus pais, pelo jovem Márcio Aguinaldo, pela psicografia de Chico Xavier, na qual ele lamenta a separação motivada por acidente automobilístico, mas ao mesmo tempo enfatiza a necessidade de que seja desculpado o motorista, porquanto, dia ele, nada acontece contra nós, sem que nós mesmos sejamos os destinatários do acontecimento. Vamos ouvi-la na interpretação do nosso companheiro, Eury Carvalho. Querida mãezinha Mariluce e querido papai, venho dizer-lhes que estou sempre melhor. As saudades não faltam. Débora, a companheirinha que me proporcionou tantas felicidades, e as queridas irmãs Maristela, Mariângela e Marília, permanecem dentro de mim. O acidente já passou, e justamente sobre isso, estabeleço o mesmo contato, pedindo aos queridos pais não fazerem carga contra o motorista, injustamente apontado na condição de culpado, por haver tomado um trago de bebida e lhe acrescentasse a disposição de trabalhar. Pais queridos, muitas vezes fitamos um homem de serviço sem lhe considerar a retaguarda. Acontece algum erro, um companheiro desses está envolvido e ainda não vi ninguém perguntando pelas horas contínuas a que terá servido na máquina sem substituição. De outras vezes, a imaginação se lhe toldou por momentos, em recordando um filhinho gravemente enfermo, ou a esposa hospitalizada em vasta enfermaria, com a necessidade de horários marcados para que esse mesmo homem lhe veja o rosto. Papai e mãezinha Mariluce, e se fosse eu a pessoa no lugar desses amigos aos quais me reporto? E se eu não tivesse o papai Paulo e a mãezinha Mariluce e fosse entregue em criança à ventania da noite, com fome e frio por falta de um lar? E se crescesse de face trancada para o mundo e para a vida, aceitando por necessidade de obter o pão de cada dia o lugar de um ajudante desvalioso na boleia de um caminhão? Creio que a minha mãe, de certo, na vida espiritual, agradeceria às pessoas que me estendessem auxílio. Pois é, desse quadro que me baseio para solicitar-lhes
uma atitude de reserva e compaixão para com o motorista que me arredou do corpo físico, buscando não lhe piorar as condições perante a opinião pública. Agradeço as preces de Anair em meu benefício e quero dizer a Débora que posso muito pouco ou nada posso ainda. Entretanto, pedirei a Deus que ela seja feliz. Nem sempre realizamos as nossas projetadas uniões no mundo, mas que força haverá maior que a do amor, que liga os corações que se amam no bronze do para sempre? Débora é uma nobre menina que Deus a protegerá. As queridas irmãs, o meu abraço. E por favor, queiram os meus queridos pais receber o coração mutilado pela saudade e animado pelas melhores esperanças do filho que tudo lhes deve no que já consegue realizar e em tudo aquilo que poderá ser no futuro. Muito carinho e reconhecimento do filho que lhe pertence perante Deus. Márcio Aguinaldo. Um clube de livro espírita facilita a aquisição de boas obras que esclarecem, consolam e nos promovem a renovação moral, conduzindo-nos no rumo da felicidade efetiva. O IDEFRAN, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, administra o Clube do Livro Espírita, mais completo que existe, porque oferece aos associados 4 opções mensais. São romance, ciência, filosofia, doutrinário, autoajuda, mensagens, infantil, etc. Já estamos pensando em reajuste dos valores. Aguarde, logo teremos surpresa. Mas o associado que ainda vem retirando o seu livro mensal obrigatório ou os 4 livros do mês, se desejar por apenas R$15 cada um, se retirado no IDEFRAN, se for entregue no endereço que o associado indicar, desde que no perímetro de entrega de Franca, será cobrada uma taxa de apenas R$3. O associado pode também adquirir sobras de mesas anteriores pelo mesmo valor do clube. Outra vantagem é do associado do clube ter 10% de desconto em todas as compras que fizer na livraria do IDEFRAN. Quem reside fora de Franca, ligue área 16-3721-8282 ou consulte o site www.idefran.com.br para saber como fazer para receber os livros em nossa cidade. CHB Sistemas, dia após dia, cuidando dos sistemas da sua empresa. Setores calçadistas e de agronegócios. Avenida Antônio Barbosa Filho, 1005, Jardim Francano, www.chb.com.br. facebook.com/CHB Sistemas. atendimento@chb.com.br. Agora no Sementeira Cristã, pergunta e resposta. Hoje, esta sessão responde a pergunta da nossa prezada ouvinte Karina, do Residencial Paraíso. A Karina perguntou: o perispírito fica marcado pelos traumatismos cranianos recebidos pela pessoa que morre em acidentes violentos? Estimada Karina, vamos agora ouvir a resposta que colhemos da série de CDs denominada Divaldo Responde. Se a pessoa desencarnou vitimada por um acidente do qual não teve culpa ou responsabilidade, não marca no perispírito. Quando é uma coisa que vem de fora e alcança,
A pessoa se libertou de uma grave dívida. Não retornará com deficiência nenhuma, porque apenas o corpo ficou mutilado. O perispírito não vai mutilado pelo corpo, mas pela ação da mente. Se a pessoa é mentirosa, é caluniadora, é perversa, odeia, planeja coisas infelizes, ela está mutilando o perispírito na área mental. Se ela é cobiçosa, é invejosa, deseja que pertence aos outros, ou se ela gosta de acepipes ou disso ou daquilo, ela vai mutilando as áreas correspondentes, porque é a energia psíquica que desorganiza o campo vibratório do perispírito. As ações físicas não provocadas não atingem ao perispírito. O que fazer por este ser querido? Envolver em ternura, orar, dizer-lhe que tudo está bem, que permaneça em clima de paz e preparar-se para o reencontro, que certamente será muito feliz. Perguntas para esta sessão devem ser endereçadas ao Idefran, Rua Major Claudiano, 2181, Centro, CEP 14400-690, Franca, São Paulo, ou pelo telefone DDD 16-3721-8282, ou ainda por e-mail idefran@idefran.com.br. A descoberta de si mesmo é apanágio de cada um. Com este lembrete do espírito André Luiz, pela psicografia de Chico Xavier, encerramos o nosso Sementeira Cristã. Agradecemos pela audiência e lembrem-se que o Sementeira Cristã pode ser ouvido também pela internet. Em tempo real, www.radioimperador.com.br. A qualquer hora, www.idefran.com.br. Apresentaram este programa Eurípides Mendonça e Mara Rita Dias. Participação de Vicente Benatti, Eury Carvalho e Divaldo Pereira Franco. Inserção virtual, Antônio Carlos Essado. Áudio e sonoplastia, Luiz Gabriel. Fiquem agora com a celebração dos nossos irmãos católicos. Idefran, Instituto de Divulgação Espírita de Franca, com o apoio de Escritório Modelo, Contabilidade Informática, Serviços de Despachante, Peg Leve, Distribuição e Supermercado, Grafimpress, o papel real da impressão, Escolas Pestalozzi, uma boa educação é para sempre, e Panificadora Pão Nosso, com estacionamento para clientes. Apresentou Sementeira Cristã.